Olá, meu irmão, minha irmã, aqui quem fala é o Padre Wagner. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao vídeo de hoje do nosso projeto, os 5 minutos de cura interior. Dando continuidade às nossas orações sobre a cura das paixões, hoje nós vamos refletir sobre a concupiscência, na visão de Santo Tomás de Aquino. Sem demora, vamos à reflexão de hoje. Em sua classificação das paixões, Santo Tomás de Aquino não listou nem a concupiscência e nem o prazer, mas abordou sobre estes dois assuntos após falar sobre o amor e o ódio na sua obra Suma Teológica. Mas o que ele diz sobre a concupiscência? O que significa essa palavra? Valendo-se do que Aristóteles disse no livro 1 de A Retórica, Santo Tomás afirma: a concupiscência é o apetite do que agrada. Se apetite é sinônimo de desejo, então nós podemos dizer: a concupiscência é desejar aquilo que nos agrada. Tudo o que nos agrada e que se torna o objeto do nosso desejo ou do nosso apetite faz parte da nossa concupiscência. Tanto as coisas abstratas que desejamos, como o amor, a paz, a saúde, a união, quanto as coisas concretas que possamos desejar, como o dinheiro, bens materiais, uma viagem, são objeto da nossa concupiscência. Para Santo Tomás, essa nossa capacidade de desejar aquilo que nos agrada está presente tanto na alma quanto no corpo. Essa concupiscência ele chama de paixão, porque ela implica em um movimento da alma, em uma inclinação para um bem que nós desejamos. Enquanto nós não alcançamos, o nosso corpo e a nossa alma farão movimentos em direção a esse bem, até conseguir. E quando nós conseguirmos, estaremos experimentando aquilo que ele chamou de alegria. Quando colocamos os nossos desejos sobre as coisas materiais que nos agradam, quando nós nos esforçamos para alcançá-las, e uma vez que nós as alcançamos, nós sentimos a alegria. Mas essa alegria que sentimos é sempre insuficiente e insatisfatória, porque ela é sempre maior do que as coisas materiais que nós buscamos e desejamos. Mas quando colocamos o nosso desejo em Deus, em seu Filho Jesus Cristo, a nossa alma e o nosso coração se movimentam na direção das coisas espirituais, e assim nós experimentamos uma alegria que nos preenche e que nos satisfaz, porque tem como base o próprio Deus. Essa é a diferença entre desejar as coisas do mundo e desejar as coisas de Deus. Passagem bíblica de hoje. Ó Deus, Tu és o meu Deus. Procuro estar na Tua presença. Todo o meu ser deseja estar contigo. Eu tenho sede de Ti como uma terra cansada, seca e sem água. O Teu amor é melhor do que a própria vida, e por isso eu Te louvarei. Salmo 63. Oremos. Senhor Jesus Cristo, mais uma vez nós nos colocamos em Tua presença. Mais uma vez nós pedimos que, pelos méritos da Tua ressurreição, venha nos ensinar a desejar mais e mais as coisas do alto. Nós, que agora descobrimos, Senhor, que quando desejamos as coisas do alto, a alegria que alcançamos é infinitamente maior e melhor do que a satisfação que buscávamos nas coisas do mundo. Dai-nos, Jesus, essa alegria, essa satisfação.
coloque em nós o desejo de buscar cada vez mais as coisas do alto, para que possamos dizer junto com o salmista: o teu amor, Senhor, é melhor do que a própria vida, e por isso eu te louvarei. Que desça sobre nós, que desça sobre o nosso coração a bênção desse Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.